Faço parte desse jogo, onde é possível chorar, onde é possível sorrir. Obrigado, Pedrinho! Que vem! Só não vem fazer comigo, se eu não me escurecer, eu vou pagar pra não sair. Vamos lá! Faço parte desse jogo, onde é possível chorar, onde é possível sorrir. Sorrir, só não vem fazer comigo, se eu não me merecer, vou pagar pra não sair. Mais um pedido, mais um pedido, mais um pedido. Gente, obrigado pela presença de vocês. Dia 23 temos encontro marcado aqui, certo? Dia 23 de março. Chega cedo, pega sua mesa. A gente gostaria, lógico, de ir até meia-noite, mas pode ser que você passe a chave lá na porta para poder trocar a fechadura. Aí fudeu.